Mais uma CG 150 2009 dessa vez, fazendo barulho ali na região da embreagem. Pode ser campana, pode ser os coxins da campana, pode ser cilindro, pistão, anel batendo saia. Tem bastante barulho nessa moto, vamos dar uma olhada, vamos ouvir o barulhinho e ver o que a gente faz para resolver este problema. Você está no canal 1300 e sejam todos muito bem-vindos. Presta atenção aqui nesse recadinho que eu tenho pra você. Eu crio tudo com muito carinho, com muito amor pra você. Então se inscreve no canal aí e dá essa força pra gente poder atingir as metas. Vamos soltar muito material bacana, tem coisa legal pra caramba vindo por aí. Gente, aproveita também e já curte o vídeo, assiste o vídeo todo. Se você gostar do vídeo, curte, deixa um like aí e também faz aquele comentário bacana. Se você quiser um salve, quiser um abraço, escreve aí o seu nome e a cidade de onde você é, que no próximo vídeo eu deixo um salve pra você. Gente, vamos continuar porque as curiosidades estão bem interessantes dessa motoca. Um abraço, fui! Muito bem, nem bem terminamos os trabalhos em uma CG 150, já vamos para outra, mais ou menos com o mesmo problema, barulho. Olha, aparentemente parece que o barulho é no eixo do virabrequim. Essa moto tem sim desgaste no eixo do virabrequim, como outra moto qualquer, e o desgaste aumenta dependendo da qualidade do óleo. Mas nesse caso, olha isso aqui, ó. Essa folga tá muito grande, eu vou tentar reproduzir o barulho da moto. Vamos desmontar esse kit de embreagem e verificar as buchas aqui do conjunto do platô. Olha aí novamente. Bastante barulho aqui e vamos dar uma olhada, hein? Desmontar devagarinho. A few moments later. Olha aí, para quem pergunta que trabalho que é realizado aqui na campana, eu vou explicar basicamente como que é realizado para nós tirarmos essa folga que tem aqui, ó, entre a engrenagem e a campana. Tá vendo esses 4 parafusos? Basta remover os 4 parafusos com uma broca. Tirou a tampa aqui, nós temos esses coxins aqui. São esses coxins que dá uma folga excessiva, olha. Só colocar um coxim novo, a gente retira esses coxins assim, ó. Facinho. Coloca o coxim novo aqui no lugar. Tô esperando chegar os coxins para a gente poder colocar ele no lugar. Colocando eles no lugar, é só pegar e colocar a tampa novamente, junto com parafusos alto brocante. Difícil a palavra. Parafuso alto brocante. Tá? Aí acaba essa folga absurda. Essa folga ela se dá justamente, como eu falei, por causa do desgastes do coxinha aqui da campana. Para quem nunca viu, aí ó, a campana desmontada, bonitinho. É só fazer o trabalho e entregar para o cliente. Entregar não, né? Vamos ver se resolveu o problema do barulho, porque pode ter mais barulho, mais problema nessa moto aí. Eu tô desconfiando ali do cilindro, pistão e anel. Vamos ver. 1 hora depois. Infelizmente, o barulho permanece, tá? Tá bem alto o barulho. Não tem jeito, vamos ter que abrir esse motor inteiro. Ó. Infelizmente, vai ser motor inteiro. Não deu jogo não. Vamos trabalhar e desmontar esse motor todo. 2 hours later. Começamos a desmontar tudo aqui, tirar todos os periféricos em volta e já começamos com alguns problemas. Tirei o corpo de injeção, tirei aqui o coletor de admissão e olha a condição do coletor de admissão. Tá tudo normal? Não tá não. Olha aqui, quer ver? Aí ó, achei. Olha o coletor de admissão como é que tá. Tá aberto.
Não dá para usar esse coletor de emissão, tem que trocar esse coletor de emissão. Tudo ressecado, todo danificado. Vou tirar a mangueira daqui do corpo de injeção. Você quer uma mangueira de combustível ligada direto no tanque, sem passar por um filtro. E olha a pinguelinha que a gente coloca dentro da mangueira para travar. A trava saiu, né? A trava fica aqui dentro, que nem esse cara aqui, ó. Tá vendo a travinha aqui? Você aperta a travinha e puxa para fora. A trava saiu, mas o pinguelo não quer sair. Eu tô achando que vai ter que trocar a mangueira e não tem jeito. Esse pinguelinho aqui, ele vai conectado aqui, ó. Bem aqui, ó. Ele quebrou. Vou ter que encontrar no desmanche essa tampinha aqui. Vai dar trabalho. Moto antiga, moto velha, resseca tudo, vai mexer, quebra. Vamos devagar, mas vamos fazendo. Olha aí, cilindro pistão anel desmontado. Analisando aqui a biela, tá tudo 100% sem anormalidade. Nós temos aquela folga axial nesse sentido aqui, normal, olha lá, ó. Mas não temos folga nenhuma radial, que seria no sentido de sobe e desce aqui, ó. No sentido radial tá 0,0 essa folga, não tem folga aqui. Então não tem por que eu continuar descendo, principalmente porque olha aqui o pistãozinho batendo saia. Comeu tudo o pistãozinho, tanto de um lado quanto do outro. E vamos ver lá dentro do cilindro o estrago que fez dentro do cilindro. Olha lá, ó. Tudo arranhado. Olha o estrago que fez no cilindro. Vamos virar para o outro lado. Olha lá. Bem, judiou bem do cilindrinho. E aqui a saia também, aqui, ó. Sobe e desce, arranhou tudo. Cilindro, pistão, anel. O cilindro passando direto aqui, você joga ele aqui, ó. Passando direto. Sem descer bonitinho. Você joga aqui. Às vezes você jogar, ele desce. Bom, isso aqui nós encontramos. Além também de muito silicone. Não tem junta nesse motor, tem cola nessa junta, quer dizer, não tem junta nessa cola, né? Olha a quantidade de cola que eu tirei muita cola da parte aqui de cima e do resto do motor. Gente, aprende uma coisa: aonde vai junta, não vai cola. Aonde vai cola, não vai junta. Leva isso pra vida. Isso aí, cabeçote finalizado. Já estamos com o cabeçote prontinho, foi descarbonizado. Olha que legal que ficou a parte aqui interna. Esse lado aqui também, todo descarbonizado. Parte de baixo, ali ó, as válvulas, já foram verificadas as válvulas. Tudo assentado, tudo retificado. Cabeçote limpinho, pronto para ir para moto, junto com o cilindro, pistão e anel novinhos. Metal leve, de ótima qualidade, tudo muito bacana. Olha que lindo que é a superfície, ó. E para poder montar todo esse cara, eu vou ter que aí agora tratar aqui a superfície, raspar a juntinha, retificar tudo direitinho, deixar bem bacana. Eu coloco o paninho que é para não cair bicho, não cair sujeira aqui dentro. Deixar tudo bem bacana aqui, ok? Mas eu queria chamar a atenção, olha, eu falei da cola, quantidade de cola. Esse parafuso aqui, ele prende o cabeçote nessa posição aqui, ó. Ele vai nessa posição, esse parafuso. Gente, olha só a quantidade de cola que foi utilizada. Eu vou ter que escovar isso aqui para remover essa cola daqui. Deu trabalho danado tirar esse parafuso daqui do lugar. Olha só, isso aqui é cola. Tá vendo? As pecinhas tudo limpinho, tudo bonitinho, a juntinha nova. E vamos montar agora, né? Olha aí, motorzinho quase finalizado. Estamos somente aguardando a chegada da peça para a gente finalizar esse motor. Fica ligado, canal MIG300, vai lá ver a montagem desse motor. Dessa vez eu te peguei. Você não vai fugir antes de eu conseguir falar com você e passar o recadinho.
Gente, é muito importante esse recadinho para você fazer aquele tríplice C. Curte, comenta e compartilha, e eu vou te dizer o porquê. Por que você deve curtir o canal, o vídeo que você acabou de assistir? Se você aprendeu alguma coisa, se o vídeo foi interessante, se faz sentido tudo que eu estou falando para você, dá aquele joinha, clica aqui, não custa nada para você e é muito importante para o canal, para o YouTube reconhecer e identificar que o vídeo é bacana, que você aprendeu alguma coisa com ele. Compartilhar, porque assim você ganha abrangência no nosso canal. Quando você compartilha o vídeo, você não está só me ajudando, mas você está também dizendo mais um motivo. Gente, esse vídeo é legal e as pessoas merecem assistir esse conteúdo. É de qualidade, é um vídeo de família, é um vídeo para você aprender alguma coisa. Também comenta, faz aquele comentário bacana, assim eu vou entender o que é que você está gostando, se você não está gostando, se houve ou deixei alguma dúvida. Às vezes a gente esquece de falar alguma coisa que pode ser importante para você, então faz aquele comentário bem bacana. E se você já é a primeira ou segunda, terceira vez que você está aqui no nosso canal, inscreva-se no canal MIG300. A família MIG300 pede a sua confiança, pede para que você faça parte. Gente, mais uma vez, muito obrigado pela sua participação, mais uma vez, muito obrigado por você estar assistindo o vídeo até aqui. E agora vamos ver o finalzinho do vídeo com o barulho, como que ficou a moto. Show de bola! Gente, bora terminar de assistir esse vídeo. CG 150 2009 finalizada. Bati no pedal, a moto já funcionou e olha a maciez desse motor, hein? Não há necessidade de qualquer ajuste. Vou só colocar o scanner para fazer o acerto da injeção eletrônica. Deve ter bastante erro nela. E entregar a moto para o cliente. Olha a maciezinha aqui do controle, ó. Muito bacana. Motoquinha, show de bola.